Fala, rapaziada, aqui é o Louco do Machado. A gente vai fazer um jogo agora para decidir quem é o segundo do primeiro grupo, certo? Por quê? Eles são Luiz e Matheus, estão empatados com 9 pontos. O Rodrigo já fez 10, só que ele tem mais um jogo. Então o Rodrigo já passou, vamos ver quem vai passar em segundo e provavelmente pegará o Daniel na semifinal. Vamos, Gui! Vai, Matheus, vai, Matheus. Vai, Matheus, pelo amor de Deus. Quem vai pegar? 6. Vamos ver. 3 e tira. Pode ir, pode ir. 6 de quem? 6 do 3. Vai, Matheus, caralho. 4. 6. Opa. 8. Não vale VAR, irmão, não. Tá um ponto, vai. Não vale VAR, irmão. 4. 4. Exatamente um ponto na frente do Matheus. 6. 6. Troca! Você já ganhou, Matheus, relaxa. Psicológico, caramba. Chama no presidente. Já tá. 6-6. Já tá. 6-6. Tem, não sei. Quatro. Aqui vai. Matheus, vai. Você? Não. Tá um ponto só de diferença. Pensa bem no que você vai fazer. Não, não dá palpite, não. É. É. Você vai no shot. Foi no peraí, ele falou que vai. Vai no shot. Ah! Oh, velho. Você foi eliminado mais uma vez. Finals! Ô, Matheus, sem essas coisinhas aí. Vou até filmar o Guedes aqui. Porque... Eu visto a camisa. 54-45, Gui está eliminado novamente. Matheus e já está na semifinal e já tem um jogo decidido. É Matheus e Daniel na semifinal, rapaziada. Segue lá o canal, Louco do Machado.